Agora nós vamos falar de mais uma novidade. O Ford Ka foi o segundo veículo mais vendido do ano na América Latina, isso nesse primeiro trimestre. E ainda, o que mais ganhou o mercado também. Pontos para a montadora. Vamos conferir. O Ford Ka foi o segundo veículo mais vendido da América Latina no primeiro trimestre de 2018, com 47.545 unidades registradas, e também o que mais ganhou o mercado entre os líderes comparado ao mesmo período do ano passado, com um crescimento de 22%. Os dados são da consultoria Jato Dynamics, com base no levantamento dos 9 principais mercados da região: Brasil, México, Argentina, Chile, Colômbia, Peru, Equador, Porto Rico e Uruguai. As vendas totais de veículos no mercado latino-americano cresceram 7,1% de janeiro a março e somaram perto de 1,4 milhão de unidades. Com um avanço de 14,8%, o Brasil foi o principal responsável por esse aumento, que também teve a contribuição da Argentina, Chile e Equador. Como no Brasil, os compactos continuam sendo os veículos mais populares da região, com 39,4% da indústria, o Ford Ka, conhecido como Figo no México e Equador, se destaca na categoria pelo design moderno, oferta superior de equipamentos e dirigibilidade, com os modernos motores 1.0 Ti VCT e 1.5 Sigma. O utilitário esportivo foi o segmento que mais cresceu no período, superando pela primeira vez os 20% de participação no mercado latino-americano, com 22,5% das vendas. Acompanhando a tendência, o Ford EcoSport registrou um crescimento de 25%, impulsionado pela renovação de estilo, motorização e ofertas de novas tecnologias de segurança e conectividade. Os bons resultados do primeiro trimestre confirmam novos ventos na América Latina. Mas acordos comerciais, novos modelos e o auge dos SUVs fazem ainda um contraponto aos efeitos adversos da incerteza política em alguns mercados.